Ô, meu parceiro, nenhum homem vai roubar tua mulher, cara. Eles só vão levar embora um problema que você tá insistindo em manter. Porque a mulher da sua vida, ela não se deixa levar, ela é leal. Ela escolhe você todo santo dia, mesmo quando poderia escolher qualquer outro cara. Porque a mulher tem opções, entenda. Se ela foi embora com outro, não é porque você perdeu uma mulher valiosa. É porque você se livrou de uma mulher que nunca foi sua. A mulher certa não trai, não foge, não some. Ela constrói com você. Ela não precisa ser vigiada, testada, forçada. A mulher da sua vida é leal até quando ninguém tá vendo. E o resto se chama problema. E problema a gente passa pra outro trouxa. Porque você pode até sentar na cadeira de trouxa uma vez. Acontece com todo mundo. Mas se você senta nessa cadeira de novo, aí já não é azar, é escolha. E quem escolhe viver com problema, merece o caos que tem. Pela ordem.